Sobre a rodada do final de semana, o papo aqui é com o nosso comentarista, show de bola, Guilherme de Paula. É isso aí, vamos falar do Atlético, que tá lutando ainda por uma vaga na Liberta. O Coritiba ainda tá, né, tentando escapar ali da zona do rebaixamento. Eu só quero como que vai essa rodada, Gui? O quê, quero te pedir desculpa por enquanto, que por a mesa tática que eu e Kelly estamos comprando para você ainda não ficou pronta. A gente tá bolando uma mesa tática. Com tampinha de garrafinha, né? Eu tô moderníssima. Sabendo. Tô sabendo. Bom, sobre essa questão de Coritiba e Atlético, Kelly e Mauro, o Atlético é um time que tem sido muito irregular, não só na questão dos resultados, mas também no desempenho. Dentro do mesmo jogo, e assim aconteceu na partida contra o Vasco, por exemplo, que foi uma boa vitória, o Atlético teve minutos de bom futebol, mas também um rendimento que passou algum medo para a torcida. O Atlético, para chegar na Libertadores, além de ser mais regular, vai depender muito também da multiplicação das vagas. G7 é muito difícil pela distância, faltando duas rodadas, e até mesmo pelo futebol e pela tabela do Atlético. O Avaí faz o jogo da vida dele, né? O último jogo que o Avaí pode conseguir alguma coisa, pode até escapar nessa rodada com uma vitória. Verdade. Jogos difíceis, né? Para o Coritiba, o cenário ele é diferente, porque ele vai enfrentar um São Paulo dentro de casa, um São Paulo sem muitas aspirações, né? Já chegou a 46 pontos, pensa na Libertadores, mas de maneira muito discreta. O Coritiba, sim, vai contar com um ambiente bem favorável para conseguir uma vitória. Muito bem, obrigado. Esperamos, né? Sim. Obrigado, Gui. Gui, valeu. Que vai ganhar uma mesa tática muito em breve. Boa, vai.